Vamos falar de bicicleta, Aldo? Vamos. Vamos falar de bicicleta. Sei mobilidade. Você também. Hã? Mobilidade, é. Ontem à tarde, o prefeito Haddad, prefeito Fernando Haddad, participou da inauguração de uma ciclopassarela que une o Parque do Povo na Zona Sul à ciclovia do Rio Pinheiros. O curioso foi a reação do prefeito a uma placa que dizia: proibido o tráfico de bicicletas na ciclopassarela. Vamos ver e ouvir. Como assim? Perigoso. O que é perigoso? Ah, não vai empurrar, não. Ninguém vai empurrar. É que orientação. Mas faz sentido isso? Não, nenhum sentido. Nenhum, nenhum. Mas quem que definiu que tem que ser? Não. Tá autorizado. Tá autorizado. É ciclopassarela. Ciclopassarela tem que pedalar, né? Lógico. Eu acho que é, pô. Vamos tentar pedalar. Se der alguma coisa errada, a gente volta. A gente serve de cobaia. Aí, bom. Matéria, né, que foi feita pela Renata Falzoni, o Murilo Borges também, do site Bike é Legal, a Renatinha trazendo. Uma curiosidade, né, Aldo? O poder pedalar na ciclopassarela, no mínimo curioso. Sem comentários. Daria para falar uma hora, mas a gente está sem...